Quase uma semana depois do acidente que tirou a vida de dois jovens em Cabo Frio, familiares e amigos das vítimas organizaram uma manifestação durante a tarde de segunda-feira pedindo por justiça. Durante o ato, na Praça Porto Rocha, moradores do bairro Campo Redondo caminharam pelas ruas cobrando seriedade da polícia nas investigações. Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Queremos justiça! Juan de Souza, de 21 anos, e Léo Marques, de 20 anos, estavam de moto quando foram atingidos por um carro na noite da última terça-feira, na Avenida Nossa Senhora da Assunção, no centro de Cabo Frio. Com o impacto da batida, eles morreram na hora. Uma banca de jornal também foi atingida e ficou totalmente destruída. Testemunhas afirmam que o carro estava a mais de 115 km por hora quando colidiu com os jovens. Relatos apontam também que tinha bebidas alcoólicas dentro do veículo. Imagens que circulam na internet e nos grupos de WhatsApp mostram o condutor do veículo colocando as bebidas na calçada enquanto ele era filmado. A mãe de um dos jovens chegou a relatar que houve descaso na hora de fazer a perícia, pois o rabecão estava tentando tirar os corpos sem que o local passasse por uma perícia técnica. Causa um acidente, não tem que sair do local. Ele tem que pagar sim. E quem ajudou ele tem que pagar sim. Foi omissão sim. Tinha que ter chamado a perícia sim. Tinha que fazer tudo direito sim. Tanto que quando o delegado da Civil chegou, ele falou assim: vocês querem atrapalhar meu serviço? Falou com a guarda municipal e falou com os policiais que estavam lá. O filho dela já estava no carro do ML já, o meu filho estava no chão e o meu primo falou: não vai tirar ele. E ele falou assim: você quer mandar na gente? Aí ele pegou e falou assim: não, não quero mandar. Então você está desacatando a polícia, vou prender você, meu primo não vai me prender. E o meu primo ligou para alguém e mandaram a polícia vir, senão não ia ter perícia. Pegaram ele com um bicho. Botaram lá a caixa em pé e abriram o saco lá e tiraram o capacete do garoto, que o garoto bateu com a cabeça naquela caixa. Então, assim, tudo isso a família passou. Tudo só foi resolvido após seu primo fazer uma ligação. Ela também relatou a dificuldade da polícia em conseguir as câmeras. Durante uma entrevista, ela chegou a dizer que parece que estão querendo esconder ou abafar o caso, porque até agora nada de câmeras foram liberadas. Nós estivemos lá na polícia civil, aí eu falei tudo isso, relatei tudo isso pro policial, eles não falaram que não conseguiram ainda as câmeras, ele falou que toda a filmagem que as pessoas mandarem para mim é para me botar no pendrive, amanhã mesmo vou estar indo lá levar, e assim, estão dificultando. Eu peço encarecidamente, eu peço por duas mães que choram hoje, duas mães que perderam seus filhos, que não vão voltar mais. Eu, então, era filho único, não tenho mais filho, não quero ter mais filho, mas assim, a Darlene tem outro filho, mas nenhum filho supera o outro, nenhum filho fica no lugar do outro. A gente pede encarecidamente que o comércio, aí, tudo, os bancos, o que puder fornecer pra gente estar investigando, pra ver o que realmente aconteceu, porque a gente só quer justiça. Ele estava em alta velocidade, sim, ele praticamente foi proposital, sim. Eu posso até achar que não foi de propósito, mas a 130 km por hora não pode andar numa rua movimentada como o centro de Cabo Frio. De acordo com a Polícia Civil da 126 DPD Cabo Frio, diligências estão sendo realizadas e os agentes aguardam os laudos periciais para esclarecer todos os fatos. Ainda segundo a polícia, a investigação está em andamento e segue em sigilo.